Olá, eu sou o André e esse é o Minuto Perfumado, nosso espaço perfumaria aqui no YouTube. Me sigam também na outra plataforma, @andremarcos8747. E hoje é dia de novidade aqui no canal, uma nova marca chegando, Adorável Splash by Paula Martins. Logo após a vinheta eu conto tudo sobre essa novidade. Paula Martins é uma youtuber e influencer que trabalha já há bastante tempo dentro do ramo de perfumaria e agora traz a sua própria linha de produtos, a linha Adorável Splash. São produtos multifuncionais que agregam muita qualidade, trazendo uma proposta de apresentação bem bacana, que une a pop art com os pin-ups. São três linhas de body splash, a linha Power, a linha Candy e a linha Fresh. Todas com frascos de 150 ml. Os produtos têm uma apresentação muito bonita, como eu falei, aliam as pin-ups com pop art. Ficou bem bacana. Todas as informações aqui atrás do frasco. Essa aqui é da linha Candy e é inspirado no Bubblegum, perfume de mosquino. Deixa eu abrir aqui para vocês. Estampa, prende muito bem, borrifador. Olha essa nuvem. Gente, muito bom. E o cheiro, surpreendentemente, não me enjoou, já que o perfume de mosquino é inspirado naquele cheirinho de chiclete, mas aqui não ficou tão doce e também é bem refrescante. Uma característica muito bacana, não é oleoso, não deixa a pele gordurosa. E todos os splashes possuem óleos essenciais, que ajudam na hidratação da pele enquanto perfumam. Bubblegum vem na linha Candy com 150 ml. Próximo, Adorável Splash linha Fresh. E esse aqui é inspirado num dos perfumes femininos que eu mais gosto, que é o Light Blue de Dolce & Gabbana. Gente, faço questão de borrifar. Mais uma vez, olha essa nuvem. Perfeita. E o cheiro? Bom, tá muito similar ao cheiro do perfume de Dolce & Gabbana. É claro. Traz aquele frescor da maçã, um toque almiscarado na secagem. E me surpreendeu muito, porque fixou muito bem na minha pele. Passa fácil das 6 horas. Aliás, todos eles passam fácil das 6 horas na minha pele. Uma outra característica de todos os produtos são livres de parabenos, sulfatos e corantes artificiais. E é lógico, não são testados em animais. A exceção, é claro, do animal aqui que testou todos. Mas não tive nenhum problema, muito pelo contrário, gostei bastante dos produtos e a Paula está de parabéns por essa linha. Um outro produto que veio que me chamou bastante atenção foi o Adorável Splash Hair Mist, inspirado no Labelle de Jean Paul Gaultier. Hair Mist vem com o cheiro maravilhoso do perfume Labelle de Jean Paul Gaultier. Você pode usar nos seus cabelos como complemento do seu perfume, se você usar o mesmo perfume, claro. Fica bem interessante e possui D-pantenol, que ajuda a nutrir os fios enquanto perfuma. Adorável Splash Hair Mist vem no frasco de 100 ml. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Gostaria de parabenizar a Paula Martins por essa nova empreitada. Além de youtuber, além de influencer, agora também empresária. Olha, menina, que responsabilidade, hein? Mas eu gostei bastante de todos os produtos. Eu não daria minha cara a tapa aqui se não tivesse gostado. Você me conhece, você sabe muito bem. E gostei bastante. Xodozinho, não preciso nem dizer. Porque eu adoro o Light Blue de Dolce & Gabbana. E esse aqui vai me acompanhar o verão inteiro, com certeza. Se vocês querem conhecer mais sobre a linha Adorável Splash by Paula Martins, eu vou deixar, como sempre, na descrição do vídeo, a plataforma dela. Sigam lá. Assim como o canal dela também, Adorável Cheirosa. Se vocês puderem dar uma força, vão lá, se inscrevam e acompanhem o conteúdo da Paula. Eu vou deixar no descritivo do vídeo também as outras plataformas dela, para vocês seguirem e ficarem por dentro. Promoções, novidades e mais lançamentos que chegarão em breve. Muito obrigado por acompanhar o vídeo até aqui. Continue se cuidando e se perfumando. Um beijo, um abraço e até o próximo. Tchau, tchau.
Ainda estão aí? Já acabou! Desliga a televisão! Pode ir embora!